A rotina às vezes é tão cansativa, né? Não é à toa que quando a gente vê uma novidade, quer logo experimentar. E olha só essa. O lame Vitarella ganhou sua versão queijo. Ele é cremoso, cheio de sabor. Em apenas 3 minutinhos fica pronto. É delicioso. Ah, e tem mais. Acessando www.essemprebom.com.br, você encontra várias receitas para deixar sua rotina bem mais gostosa. Lame Vitarella é sempre bom. Queijo é sempre bom. Novo lame Vitarella. Vamos aí ver como é que faz o camarão encapotado? Só tem um detalhe. Por que que eu estava querendo que alguém perguntasse isso? Porque fica chato você aqui na televisão só dizendo isso está errado, se está certo, não se deve fazer. Não, não quero me tornar uma pessoa antipática porque está corrigindo ninguém. Pelo contrário, estou aqui para ensinar. Mas vamos lá. Eu tenho ido a alguns eventos ultimamente onde você vê as pessoas servindo aquele camarão lindo, maravilhoso, encapotado, passado na tapioca. Delicioso, por sinal, né? Mas eu estou vendo que alguma coisa está desaparecendo. Quem? Ah, o principal, o artista, o camarão. Quando você dá a primeira mordida, vê um camarãozinho deste tamanho e aí você acaba comendo. Aí na mão fica só massa. Isso é bonito? Então faça logo um outro salgado, mas não diga que é um camarão encapotado. Só com massa, um pedacinho de camarão, ou um camarão pequenininho, aquele tipo filhote, chamando mamãe. Então, não é desse camarão que você usa para fazer camarão encapotado. O camarão encapotado é do médio em diante, até o pistola. Mas nunca aquele pequenininho. Aí você faz um croquete. Faça um outro tipo de salgado. Eu hoje, por exemplo, vou usar aqui um camarão que não é adequado para fazer. Eu vou mostrar, mas ele não é o do encapotado. Eu vou dar a sugestão de um outro salgado, da mesma maneira, dizendo a vocês que pode usar um pistola ou médio, aí você envolve. Mas olha, nesse tamanho aqui, que é o que o povo usa, lógico, eu até entendo o porquê. Hoje, para você fazer um salgado de encomenda que leve camarão pistola ou camarão médio, ele sai caro. E eu sei que às vezes o cliente chora por isso. Aí você faz o quê? Você vai indicar um outro salgadinho com o mesmo sabor, delicioso tanto quanto. Porém, não engane. Ah, não, eu faço pistola e mando um negocinho bem miudinho assim, com muito de massa. Isso não. Esse aqui não é para fazer encapotado. Olha, inclusive ele faz um ioiôzinho. Isso aqui é para você fazer um recheio com vários. Aí, ó. Esse aqui está refogado. Eu simplesmente temperei com sal, pimenta branca e um pouco de azeite de oliva. E aí refoguei com molho de tomates. Molho de tomates. Ele está aqui, ó. Tirei do molho e esse molho de tomate está aqui. Molho de tomate, não, molho já com sabor de camarão. Está aqui, do refogado. Aí você faz aquele refogado gostoso, como você sabe fazer, delicioso. Tira os camarões e deixa o caldo lá. Aí você vai medir. Eu medi, tenho 2 xícaras de chá de caldo. Não deixe ferver demais, senão o camarão endurece. Outro detalhe, não se tempera camarão com alho. Olha o que eu estou falando, não estou falando que não cozinha. Cozinhar você pode, você não pode temperar porque endurece. Você vai fazer o quê? Eu posso, ele está temperado com sal, pimenta branca e azeite de oliva. Aí eu posso dar uma puxada no alho e óleo. Aí sim eu posso fazer, mas deixar no tempero, não. Porque ele vai ficar borrachudo. Então, nesse caso, você pode puxar alho e óleo, pôr um pouquinho de purê de tomate, e aí você põe os temperinhos que você gosta, aí tudo bem. Então, tira de lá, deixa aqui. E o molho, se tiver pedacinho de tempero, você passa na peneira, que é para ficar exatamente isso que está aqui, esse caldo de camarão. Lembra que semana passada, inclusive, teve aqui o chefe, um chefe ensinando a fazer o bisque. Você pode fazer com o bisque, que fica maravilhoso. Bom, vamos fazer então a massa? Então, o camarão pode ser o graúdo para fazer encapotado. E pode ser o menor, que é esse daí, para fazer outro tipo de salgado com o mesmo sabor. Aí eu vou empanar da mesma maneira, fazer tudo igual. O sabor vai ser igual, ok? Então vamos deixar o recheio aqui e vamos para o lado de cá. Então aqui na panela, onde eu tenho o caldo, tá aí 2 xícaras de chá de caldo, o bisque. Eu vou juntar, eu vou colocar
Manteiga ou margarina? Uma colher de sobremesa. Tá aí, ó. Manteiga ou margarina. Vamos agora, nesse momento, ligar o fogo. Experimenta o sal, vê se tá bom, né? Vou ligar o fogo e vou aguardar que abra a fervura. Assim que abrir a fervura, como eu tenho duas xícaras de líquido, eu vou juntar duas xícaras de chá de farinha de trigo. Nessa farinha de trigo, ela está misturada com amido de milho. Por exemplo, 1,5 de farinha de trigo e 1,5 de amido de milho. Está aqui. Então, abri a fervura, coloco dentro, misturo bem para fazer uma massa, ainda com fogo ligado. E depois, quando ela soltar totalmente da panela, eu retiro para aqui, para a mesa. Isso. Aí na pedra, na mesa, você vai trabalhar com a espátula também amanteigada. Eu fiz a semana passada esse mesmo tipo de massa. Então, o que eu quis dizer a você, minha amiga, meu amigo, né? A esposa está do lado também, não está? Pois é. Que o sabor da massa é importante e tem que ser conveniente ao recheio, em relação ao recheio. Ah, eu estou comendo com recheio de frango? Tem que ser a massa feita com caldo de frango. Eu estou comendo com bacalhau? A massa tem que ser com caldo de bacalhau. Eu estou comendo com siri? Tem que ser com siri. E assim ela se vai, não é? Todas as massas, não é? Você está comendo de carne e com sabor de peixe. Ah, isso é horrível. Não é por aí. Vai levar um tempinho aí para abrir fervura. Aí a gente aproveita e vê nossos comerciais. Volto já.